Dois veículos bateram hoje pela manhã na Avenida Winston Churchill com Henrique Mansano, na zona norte da cidade. Segundo testemunhas, o motorista que avançou a preferencial estaria alcoolizado e fugiu sem prestar atendimento à vítima do acidente. A Polícia Militar continua aqui no local do acidente, no cruzamento das avenidas Winston Churchill com Henrique Mansano, nas proximidades do Estádio do Café. O carro principal que teria causado a colisão continua ali, um Corolla. Segundo informações, o condutor do veículo, ao bater no Fox preto, fugiu, simplesmente deixando o carro ali, daquele jeito. Ó, vamos tentar cruzar aqui para a gente mostrar realmente como ficou a frente do Corolla. Totalmente destruído. Populares contaram que o cidadão, depois que bateu contra o Fox preto, saiu deste veículo bastante agressivo, inclusive ameaçando pessoas que filmavam por aqui. Olha só o que sobrou da frente do carro. E ali, a lixeira, que pertence à CMTU, ou seja, ao município de Londrina, e foi arrancada. Restos da carenagem do veículo ficaram assim, ó, espalhados. A princípio, a informação repassada pelo Corpo de Bombeiros é que este homem estaria embriagado. O condutor do outro carro envolvido na colisão, Ari Alexandre de Moraes, 41 anos de idade, foi encaminhado ao Hospital Evangélico. Nós conversamos com socorristas do SIAT, o sargento Maurício. Um ferimento este precisando de sutura, foi encaminhado ao Hospital Evangélico para uma analgesia e uma sutura na sequência. Foi uma colisão entre dois veículos, onde suspeita-se que o veículo Corolla acabou avançando na preferencial ali, acertando o veículo Fox. Ali, pelo que foi constatado por testemunhas, esse cidadão que conduzia o Corolla estaria sob efeito de bebida alcoólica, muito agressivo. Sim, um local totalmente sinalizado, há câmeras no local e populares informaram que o condutor do Corolla encontrava-se etilizado, bastante agressivo no local, onde acabou evadindo-se do mesmo. A Polícia Militar foi chamada para lá. A Polícia Militar esteve no local, foi confeccionado aí o boletim de ocorrência e futuramente aí esse senhor aí vai ser chamado aí para responder sobre esses seus atos. Segundo a Polícia Militar, este veículo pertence a uma mulher. Ela vai ser chamada até a Delegacia do Trânsito para explicar ao delegado quem seria o condutor, o homem que teria cruzado o semáforo, causado então a colisão. Na sequência, fugiu sem prestar socorro à vítima.